Olá pessoal, estamos iniciando mais um vídeo para o canal Violino Arte Técnica. Vamos falar hoje sobre a questão do movimento circular. O que, que é isso? Isso existe? Tem gente que pensa que isso não existe, isso, sabe, é coisa de outro mundo, de Vênus, de Marte e tal. Não, mas isso existe sim, tá? Mas antes de tudo, vamos falar do meu livro, Teoria Musical, Estruturas Rítmicas, Melódicas e Harmônicas. Esse livro, ele teve um trabalho longo, foi um trabalho de 5 anos para sair o primeiro volume. Isso aí depois eu conto com mais calma para vocês num outro momento. Aqui não é canal de teoria musical, né? Então, e depois ele demorou mais assim uns 2, 3 anos, não me lembro exatamente, que eu não fiquei contando, para eu fazer a revisão dele, ainda mais 1 ano depois, já na editora, com o contrato assinado, porque algumas figuras estavam ruins e tínhamos que consertar. O livro é esse. É um livro... Esse é o antigo, claro, né? Esse é o volume antigo, a edição antiga. E vamos ter agora uma edição nova pela editora Brasil Publishing, que é uma capa preta. Ela vai estar aí, ó, rolando aí para vocês. E quem quiser, quem tiver interessado, bote aqui nos comentários. Ô Luiz, eu tô interessado no livro e eu quero fazer parte do grupo para saber como é que estão as coisas aí, como é que anda o lançamento e tal. Talvez daqui a 15 dias, no máximo, já esteja sendo lançado. Então, faça o comentário aí. Se não quiser fazer parte do grupo, não tem problema. Eu guardo o nomezinho da pessoa. Quando o livro sair, eu comunico, tá legal? Vamos lá. Movimento circular, o que é isso? No violino, uma das regras é, dependendo do autor, né, dependendo muito do autor, o que o autor quer, o que o compositor quer, mas uma das regras é você evitar o chiado, evitar esbarrar em corda. Isso, obviamente, já tinha antes. Mas quem ampliou esse conceito de um som mais puro, de uns tempos para cá, foi o Carl Flesch. Carl Flesch, depois Max Rostal e tal. Eles começaram a ver que na época já haviam gravações. E essas gravações, elas capturavam os erros dos violinistas. Além de desafinação e tal, capturavam os erros de chiado, de arranhado, batia numa corda e tal. Então, os alunos que foram formados pelo Carl Flesch, pelo Max Rostal, Bertha Fomer na viola, eles começaram a ter esse cuidado maior com a produção de som. A produção de som, eu vou falar no próximo vídeo, que é uma coisa complexa, muito complexa, como também o vibrato. Tem um livro do Zighetti que não é do Joseph Zighetti, que é do Bela Zighetti, é outro, né? Joseph Zighetti foi um grande violinista, o Bela Zighetti também foi um violinista, mas foi um professor. Então são coisas complexas a gente falar. O vibrato eu vou deixar para depois, e a produção de som, a produção sonora no violino eu vou deixar para depois, porque eu vou me basear no livro do Carl Flesch. Esse livro é muito bom. E vale a pena vocês esperarem, que eu tenha ainda que dar uma relida, né? Já li, vou ter que reler ele para eu poder pensar os pontos. É um livro que ele é grande assim, ele é fino, mas se você condensar e botar num tamanho desse, ele vai ficar um livrinho considerável. Então tem pontos ali complicados, eu vou tentar resumir para botar em poucos minutos aí. Então, resumindo, né, agora o nosso assunto. O violino, depois que o Carl Flesch percebeu isso, o Max Rostal depois, que é da mesma escola que o Carl Flesch, eles resolveram produzir material, né, e trabalhar melhor com os alunos em relação a isso, a produção sonora, não tirar sons com falhas e tal. E eles fizeram, principalmente o Carl Flesch, grandes estudos sobre isso. Um dos pontos que existem é para você não ter choque quando você bate nas cordas, é a questão do movimento circular, né? Daqui a pouco eu faço isso com o violino. Então vamos lá. Se eu tenho o violino aqui, eu não vou poder, dependendo
do autor, do que o compositor queira. Mas se eu quero uma música né, com uma interpretação normal, né, eu não posso pá, pá, bater assim. Porque, ainda mais hoje, né, os microfones eles são muito, muito, muito sensíveis. Uma vez eu me lembro que eu fui gravar, quando eu botei o arco, saiu aquele som. Aí eu, rapaz, que é isso? Aí eu botei de novo, aí eu falei, calma, calma, calma. Aí eu tive que ir para uma sala, porque eu tinha acabado de chegar e fui direto gravar, eu nem dei uma aquecida. Então, peraí. Então, deixa eu dar uma respirada. Fiz umas escalas e tal. Aí, quando eu voltei, aí eu consegui fazer o movimento circular correto. Como é que funciona isso? O movimento circular é um movimento que nós fazemos, que é um movimento preparatório para você colocar o arco na corda. Ninguém bota o arco assim. Mesmo porque é extremamente feio, antiestético isso. Tá, vamos tocar, vamos! Não funciona assim, tá? Então, nós usamos aqui e a articulação dos dedos e colocamos. Essa colocação, o movimento circular, ela tanto é para a ponta, quanto para o talão, quanto para o meio. Tá bom? Bom, essas são as partes básicas, né? Se a gente for pensar movimento circular. Mas Luiz, como é que eu trabalho isso, Luiz? Ué, de novo, escala. Ou alguma outra peça que você esteja trabalhando, mas escala, eu sempre falo para os meus alunos, escala é a grande desculpa que nós temos para você estudar técnica, as outras técnicas, né? Além da técnica da afinação e da escala propriamente dita. Então, a grande desculpa que nós temos para estudarmos o son filé, grand détaché, détaché, legato, legato em 2, em 3, em 4, em 5, em 6, em 7, em 8, é tudo isso, martelado, tudo isso é na escala. Pode adaptar e botar isso em peças, com certeza, mas a escala é uma grande desculpa que nós temos. Então, vai fazendo a escala? Tá, então olha só. Divide o arco, faça aqui, depois o arco todo. Por exemplo, ó. Sempre com arco para baixo. Arco para cima, como é que eu vou fazer? É a mesma coisa, só que com arco para cima. Você vai começar da ponta. A sua mão vai ficar bem dobrada, solta um pouquinho aqui e começa. Se esbarrar, tenta de novo. Não pode também? Isso não pode. Não pode, então. Ah, Luiz, mas se for rápido o movimento. Pois é, você vai ter que ser rápido também, né? E no meio do arco? Mesma história. Vê que não sai som. Não sai som quando ele repousa. Ele repousa. Ele não bate na corda. E não sai som. Tá? Com isso, eu estou trabalhando o dedo supinador, que ele segura o arco. Ele está fazendo uma pressão contrária para o arco não cair. Se eu não tiver trabalho de dedo supinador, o arco vai, ó, cair na corda. Aí eu vou ter que usar esse como supinador. Quando eu estou na ponta, esse dedo aqui. Ele toma o lugar
e serve como supinador. Ele fica assim. Mas o trabalho de supinação mesmo, efetivo, é desse. Então eu tenho que usar esse dedo como supinador. E olha só, eu estou segurando ele, equilibrando ele com o supinador. Entenderam? E é ele que vai me dar esse controle junto com o braço, para eu não ter esse arranhado. Entenderam? Então é muito importante trabalhar isso, porque isso vai dar uma sutileza maior no som de vocês, no ataque de vocês, né? Ninguém começa peças como Meditação de Thaís com o arco assim pesado. Não, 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 nada disso. Ele começa com arco assim, área na quarta corda de Bach e tudo, não começa com o arco batido, tá bom? É claro, já falei, alguns compositores, né, vão querer isso, os compositores mais que fazem peças um pouquinho mais agressivas e tal, talvez um Stravinsky, algumas coisas, mas na maioria das peças não tem isso, tá? Então treine esse movimento circular, que isso vai ajudar muito vocês. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem um comentário aí, inscrevam-se no canal, deem o like aí, a curtida. E não deixem de pedir o livro. Ele já está prestes a sair. Daqui a pouco teremos ele aí nas editoras. Vai ter também em e-book. Quem quiser também participar do grupo de WhatsApp sobre o livro, sobre as novidades do livro e tal, bote o nome aí e fala: Luiz, eu quero participar do grupo. Que aí eu já coloco vocês lá no grupo. Tá bom? Abraço para todos.